Me criaram para bloquear a Cortana, mas eu não sei o porquê. O que ela fez de tão errado? Ela era o nosso alvo. Sim, isso eu entendo, mas... é confidencial? Porque eu não tenho todas as informações. Chief, isso é loucura! Eu vejo banidos por toda parte! Você tá me ouvindo? Por toda parte! Que informações a Dra. House passou antes da missão? A House só diz o que as pessoas devem saber. Pilote um Pelican direto pro território inimigo. Ninguém nem vai perceber. Ótima ideia, grandão. Ainda não entendo por que teve que deletá-la. Alguma coisa não encaixa. Adivinha? Eles perceberam. Todos perceberam. E tem uma estrutura dos banidos adiante. Blindada. Muito bem blindada. Vai ter que ficar pra depois. Consegue levar a gente perto? Perto? Estamos desarmados e você quer chegar mais perto? Deixa a gente aqui. Aqui? Não vai mudar de ideia? Tomara que funcione, porque agora não tem volta. É perto o bastante. Ótimo. Eu vou cair fora daqui. Estamos perto da origem do sinal do NSC. Fonte? Incerta. Tem muita coisa acontecendo nos canais dos banidos. Continuo ouvindo a torre. Deve ser a estrutura principal que vimos quando chegamos. Vejam, estamos perto da base que detectamos. Elimine esses monstros. Me leve até o terminal e mostre o que posso fazer. Volta pelo outro lado. Brute, parou de se mexer. Humano, granada. Você foi curto e grosso, hein? Agora, ao que importa. Vamos liberar a base Golf. Deixa eu ver... isso, eu sabia. Só preciso conversar com o protocolo de segurança dos banidos e...
Conversar quer dizer tirar da minha frente, porque ele não é nada inteligente e pronto. Agora temos mais uma base. Era você? Afirmativo. E daí, você vai simplesmente reconstruir o NSC? Pedaço por pedaço? A decisão é dele, só tô tentando ser útil. Ah, e falando nisso... Cada base parece estar conectada à rede de batalhas. E se eu fizer isso... Podemos descobrir o que os banidos estão aprontando. Por exemplo, aqui é algum tipo de posto avançado dos banidos. Propósito. Incerto, mas é bem defendido. Com certeza vale a pena dar uma olhada. E explodi-lo. E aqui tá alguém que só posso descrever como uma pessoa muito estimada pelos banidos. Anotado. O histórico dele é interessante. Se quiser ver, ele tá no banco de dados. Estão rastreando transponders do NSC também. Caixas com informações e equipamentos valiosos. Ah não, parece que tem vários esquadrões do NSC ocupados, tentando sobreviver. Precisam de ajuda, Chief. Está pronto, Chief? O que você acha? Já falei que as chances não são nada boas. Para eles. Então vamos descobrir o que é aquele sinal. Entrega de Mongoose chegando à área de pouso, Chief. Estamos chegando perto do posto avançado de que ouvimos falar. Parece uma operação de reapropriação. O que vamos fazer? Desative. Viu isso? Vem daquela torre de comunicação. Abre fogo! Isso é uma guerra! Me alimenta! A batalha! Esse foi ele! Para de gritar! Deve ter morrido! Pode vencer!
Acho que Torre é um nome bem apropriado para ela. Olha só esse lugar. O sinal tá vindo de dentro da estrutura principal, de algum lugar lá em cima. Temos que achar um jeito de entrar. Avise Chadlock! Ele não pode passar! Hora de me vingar! Arma de força ativa! Achei uma coisa. Recompensa pra quem? Isso vai ser rápido. Você não vai nem suar. Não pode fugir de nós agora! Siga o meu! Eu também só respirasse dele. Realmente, que loucura!
Pode ter sido o fim deles, ou não. Fiquem alertas. Você viu aquilo? Espero que vocês estejam tomando nota. Minha armadura! Mas é descabida. Quando o bloqueio foi acionado, houve uma queda de energia no que eu acredito ser um prédio de segurança. Eu marquei no mapa. Os inimigos estão buscando abrigo. Pronto, vamos achar uma entrada. Acertei alguns. Arremessando granada. Caraca, isso foi muito bom. Opa. O protocolo de bloqueio não deve ser difícil de reverter. Deixa eu ver. 3, 2, 1... Feito. Oh. O que foi? É que... Este lugar é uma unidade de interrogatório comandada pelo nosso amiguinho elite de antes, Chuck Locke. E a fama dele... não é legal. A minha também não é. Temos que ativar manualmente o elevador gravitacional. Marquei no seu mapa. Este
Este lugar funciona como uma prisão. Os prisioneiros são capturados, transferidos para o Checklock e depois para um lugar chamado Lar do Acerto de Contas, que soa bem ameaçador e bem a cara dos banidos. Um jeito de ativar o elevador gravitacional. NSC mandou a Nata pra salvar euzinha aqui. Fico lisonjeada. Não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Mas eu sinto que não vai durar pra sempre. Fiquem a postos e de olho aberto. Dê um jeito de ativar o elevador gravitacional. E aí? Não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional.
ter um jeito de ativar o elevador gravitacional. Vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Um jeito de ativar o elevador gravitacional. O elevador gravitacional foi ativado. Mais uma armadura Spartan e a origem do pedido de socorro. Chegamos tarde demais. Um sensor de ameaça posicionável. Ele parece detectar e destacar todos os alvos ao alcance. Pode ser útil. Essa armadura pertenceu ao Spartan Hudson Griffin. Os registros do sensor indicam que ele estava vivo quando a armadura foi removida. À força. É improvável, mas ele ainda pode estar vivo. Ah!
Você veio a esse lugar por vontade própria. Te espero ansiosamente. Ele é quase o que a gente imaginou para um elite especializado em tortura. Uma arma digna de mim. Comigo, irmãos. Ele veio pelo... Minha armadura! Ah, não. Spartan Griffin, ele ainda está vivo. Precisamos tirá-lo de lá. Cadê o checklock? Não sei. Bem-vindo à minha torre, Master Chief. É aqui que você será destruído. É aqui que você contará seus segredos. Saber o que eu estou. A
Essas paredes se retraíram. Ele pode vir de qualquer lugar. Te mostrando que é. Vou te fazer sofrer. Temos que tirá-lo daquela máquina. Desliga essa coisa. Tô tentando. Certo. Se prepare. Vou soltar ele. É você! Tá vivo! Chief, os banidos. Eu tentei impedir. Eu tentei. Calma. Você está seguro? Os banidos. Eles acharam uma coisa que chamam de conservatório. Isso é tudo que eu sei. Me pegaram à morte daqui, numa escavação. Eu não consegui detê-los. Mas você consegue? Você precisa. Considere feito. Que bom. Que bom. Os outros, os Espartas. Você. Vou encontrá-los. Tempo 216, todos os canais. Podem me ouvir? Repito, podem me ouvir? Chief? Grandão, seu sensor de movimento não está se movendo. Ai, caramba! Vai, dá algum sinal! Chief, eu... Responda, por favor! Achou a origem do sinal? Não sei o que tem aí embaixo, mas seja o que for, tem que vir ou ficar aí. Tá me ouvindo? Uma escavação no anel? Esse conservatório deve ser uma instalação Forerunner. O que você acha que eles querem? Hora de ir.